Fala aí pessoal, meu nome é Leandro, seja bem-vindo a mais esse vídeo. Dessa vez ele tá falando se o som do Poco M3 é bom ou não é. Primeiramente, ele tem um alto-falante aqui embaixo, como vocês estão vendo, nesse lugar aqui. E possui outro aqui em cima também, ele sai nesses furinhos aqui e sai aqui também de um cubo principal aqui, E então, o alto-falante dele é bom? Não é bom, é excelente! E pelo menos eu gostei muito dele. Os dois alto-falantes, deixam o som estéreo, o que aumenta a melhor qualidade. Eles possuem grave, uma coisa que é meio raro no celular, porque geralmente só tem agudo. Ele possui um pouco de grave. E ele é muito alto, bem alto mesmo, gente. Eu vou colocar a música aqui para vocês terem uma ideia do que eu tô falando, Então, gente, acho que já deu pra vocês terem ideia, O alto-falante dele é muito bom, sim, gente. Então é isso, gente. Se você gostou do vídeo, se eu te ajudei, deixe seu gostei, compartilhe, inscreva-se e comente qualquer coisa embaixo. Isso vai me ajudar imensamente. Obrigado a cada um de vocês, vocês são incríveis. Então, tchau e até a próxima.